lavando os pratos. Esse é o café de bem cedo, ó. Ó, mas toda noite eu lavo. Ó, esse é o do bem cedo, mas se não fosse para lavar, vocês sabem, né? Agora, depois, vou varrer a casa, botar feijão no fogo. É assim. Minha luta é assim. Não paro, não. Não paro de jeito nenhum. Ó, essa é uma bacia de doce. Eu lavo que é para tudo serve, né? Aí eu gosto de lavar. O povo joga. Eu também tem esse que joga, mas lá por coisa lá que eu vou deixar a bichinha aqui. Olha, lavando meus copos, lavando. Eu não de copo ali para eu lavar depois, meu filho. Armário para limpar.